Boa noite, Marli Boulos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos, tá, gente? Quem for chegando, pessoal, vai compartilhando, por favor. A iluminação tá um pouco escura. Não tá subindo os comentários? Boa noite, Aparecida Lima. Seja bem-vinda. Oi, Cristiane Fernandes. Boa noite. Pessoal, vai compartilhando aí nos grupos, chama os amigos para assistir, tá? Oi, Maria José. Boa noite, seja bem-vinda, tá? Vão falando onde vocês estão assistindo, pessoal. Ó, meu nome é Naide, né? E eu tô aqui direto da página da Aline, do Congresso Top Class, tá? Eu tô representando a Miguelita Arte. Oi, Verônica, tudo bem? Uma designer, gente, top das galáxias. Quem quiser fazer sua logo tipo, pode chamar ela, tá? Que ela faz. Oi, boa noite, Selma. Seja bem-vinda, Selma. Então, gente, eu tenho um bolinho aqui, ó. Oi, Daniele. Seja bem-vinda. É um bolo de cenoura, tá? Ele é um bolo trufado. Eu vou deixar a receita da trufa aí no, na página, tá? Quem quiser copiar, pode pegar a receita da trufa, tá bom? Oi, Eliana Santiago. Seja bem-vinda, tá? Oi, Flora. Marcelo Bellini, tudo bem, Marcelo? Quanta honra, hein? Seja bem-vindo, tá, gente? Aqui eu tenho meu chantilly batido, tá? Oi, Verônica. Oi, Mari. Mari Maristela. Tudo bem? Aí, gente, eu já bati meu chantilly, tá? Pra adiantar. Oi, Soraya. Tudo bem? Ele tá um pouco poroso. Mas aí o que eu faço? Eu coloco numa vasilha e eu não acrescento leite condensado, tá? Eu vou misturando ele para tirar o ar e ele volta na textura para alisar, tá? Gente, compartilha aí a live, chama aí os amigos para assistirem. Me siga lá nas redes sociais também, gente, no Instagram e na ID Cakes. Oi, Roseli, tudo bem? E aí, gente, vocês vão misturando, tá? Até tirar o ar. Ele já vai ficando liso, tá? Oi, Marcelo. Obrigada, Marcelo. Marcelo também é top class, né, Marcelo? Olha como ele vai ficando liso. Oi, Lucimeire, tudo bem? Eu vou deixar a receita assim, tá? Aí vocês anotam, tá bom? Eu vou passar a receita pra vocês. É um bolo de cenoura, tá, gente? Trufado. É pra aqui pra casa mesmo, tá? Porque eu não gosto de fazer live com o bolo de clientes. Oi, Nalva, tudo bem? Oi, Silvana, sejam bem-vindas. E aí, gente, eu vou amassando ele aqui, ó. Aí. Tá? Ele já vai ficando liso, ó. Tá? Ele tava bem poroso. Gente, siga a página da Aline, do Top Class. Obrigada. Oi, Sueli. Obrigada, Mari. Oi, Rogéria. Boa noite, Rogéria. Seja bem-vinda. Oi, Sueli, boa noite. Vai falando onde vocês estão assistindo, pessoal. Aqui tá muito calor, pessoal. Oi, Edenilton, tudo bem?
E aqui eu corto a pontinha, tá, do saco. E aí, gente, eu vou contornar toda a lateral do bolo, tá? Ó, a trufa, eu usei 300 gramas de chocolate meio amargo, 300 gramas de chocolate ao leite, usei uma lata de creme de leite, eu usei a lata, tá, pessoal? Não foi a caixinha, não. E 1/4 de licor. Eu usei o de uma, mas aí vocês podem usar de fruta silvestre, de morango, aí fica a critério de vocês, tá? Oi, Vanessa, tudo bem? Oi, Jarina, boa noite, Corumbá, beijo pra Corumbá. Aí vocês vão usar o licor que vocês preferirem, tá, pessoal? Fica uma delícia essa trufa. Oi, Irenilda, tudo bem? Não é pão de ló, não, Irenilda. É bolo de cenoura. Mas se vocês quiserem a receita, eu deixo, tá? Esse aqui eu usei creme de leite na massa. Gente, eu já fiz vários bolo de 15 anos de cenoura, tá? Essa massa é maravilhosa. Oi, Renilda, do Rio. Um beijo pro Rio. Gente, compartilha a live. Chama aí os amigos pra assistirem. O congresso tá... Os conteúdos maravilhosos. Cada aula, muitas dicas. E aí você vai massageando o seu chantilly, gente, ele vai tirando o ar. E ele fica liso. Aí com a ajuda de uma espátula, tá? Oi, Aline, tudo bem, Aline? E aí eu vou alisando aqui, pessoal, ó. Quem fazer essa trufa, gente, me marca, tá? Vocês vão amar, que é maravilhosa. E aí eu vou espalhando aqui, tá? Pra eu passar a espátula. Gente, quem bateu o chantilly, passar do ponto... Pode hidratar com o próprio chantilly ou água, tá? Tem gente que usa leite condensado, mas eu acho que fica mais cara a receita. Eu prefiro usar o normal, só o chantilly líquido mesmo, ou água gelada. Sim, eu passo sim, Anila. Passo sim. Pode deixar, eu passo assim. Aí, vou usar uma espátula, tá? Vocês procuram usar uma espátula reta, tá? Eu gosto muito dessa. E aí, eu vou alisar. Oi, Vera, boa noite. Beijo, Yuri. Seja bem-vindo, tá, Yuri? Aí eu vou completando, pessoal, onde vai faltando o chantilly, tá? Tenha muita calma nessa hora. Volto com a minha espátula e vou alisando.
Oi, Nath, tudo bem? Seja bem-vinda. Oi, Alessandra. Beijo, Alessandra. Trabalha sempre com o Perfect, gente. Tá úmido. Pra você estar limpando a espátula, tá? Boa noite, Michele Gomes. É treino, Michele. Vai treinando. Vai treinando em bolo fake que você. Depois você pega a prática, é fácil. Treina, treina, faz chantilly caseiro e vai treinando. Aí, gente, eu vou usar o corante azul, tá? Tô usando o corante da. Vou usar esse azul congelante, tá? Oi, Débora Matias, tudo bem? Gente, é o avental. Quem quiser adquirir esse avental, gente, chama a Rafaela Uniforme, né? Ou a Simone Clemente, tá? Pra pegar informações. Gente, é maravilhoso. Olha, top class. Eu amei, Aline. Obrigada, tá? Aí, gente, eu vou usar, ó, uma gotinha desse corante, tá? Ele é só azul, azul mesmo. E esse é azul congelante, tá? Michele, depois me chama que eu passo uma receita pra você, Michele. Pra você treinar, tá bom? Vai treinando no bolo fake, depois você vai ficar craque, tá? Boa noite, Eliane. Gente, segue a Miguelita Arte aí, tá? A página do Congresso. Seja um apoiador, pessoal, aí do Congresso, tá? Da página da Aline. Oi, Fabiana. Boa noite, Fabiana. Seja bem-vinda, tá? Compartilha a leva aí, Fabiana. Coloquei um pouquinho, tá, gente? Do chantilly, ó. Que eu coloquei o corante e ele ficou um pouco poroso. Aí eu coloquei o chantilly líquido, tá? Isso aí, Eliane. Vamos compartilhar, né? Olha, gente, a cor do azul, como ficou. E aí, pessoal, eu vou espalhar, tá? Aleatoriamente aqui, ó, sobre o bolo. Obrigada, Vera. E aí, gente, eu vou passar a espátula, tá? Ele vai ficar mesclado. Oi, Cleusa. Boa noite.
Cláudia, eu não gosto muito de colocar leite condensado, não. Quando ele fica poroso, eu uso o próprio chantilly líquido. Eu prefiro. Mas tem gente que coloca o leite condensado. Ele é lindo, é o azul congelante da Iceberg, gente. Aqui, pessoal, não vou fazer a quina. Só vou alisar aqui porque em cima eu vou fazer uma decoração. Depois eu vou partir esse bolo, gente. E vou colocar a foto lá no Instagram, tá bom? Oi, Simone. Tudo bem, Simone? Ei, Simone, que sufoco, hein, Simone? Agora, gente, com a ajuda do pincel. Ai, obrigada, Elaine. Eu vou fazer movimento aleatório aqui, ó, na lateral. Vocês podem usar a espátula decorativa também, tá? Mas eu gosto muito do efeito do pincel. Aqui em cima, vocês também podem usar, tá? Tem muita gente que não tem a espátula decorativa, gente, e pensa em fazer bolo decorado, né? Oi, Suzete. Olha. Tá? Aqui, pessoal, eu comprei essas casquinhas de sorvete, tá? Se vocês quiserem fazer também com só o bico, pode fazer com chantilly, mas eu prefiro, fica mais bonito, eu acho que dá um alto relevo. E aí eu vou colocar na frente do meu bolo. Eu vou colocar e vou virar pra vocês, tá? Olha. Quem não tiver vendo, puxa o comentário. Oi, Guilherme, tudo bem? Eu vou colocar três, tá? Eu viro já pra vocês. Esse aqui quebrou a pontinha, mas vamos emendar, né? Ó, tá? Aí o que vamos fazer aqui? Vamos lá, gente, o verde, tá? Eu vou tingir um pouco de chantilly verde. É isso aí, Simone. Oi, Aline, tudo bem, Aline? Giovana, seja bem-vinda, tá? Aí vocês colocam o verde, gente. Tô usando o verde bandeira, tá? Olha o tom de verde. Eu vou colocar mais umas gotinhas, tá? Hidratar o chantilly, pessoal, coloca primeiro o corante, mistura bem, porque às vezes o corante mesmo já hidrata. Oi, Silvana. Oi, Maria. Salete. Tudo bem? Seja bem-vinda, tá, pessoal? Olha, gente, tá?
Aqui eu vou usar o bico 24, tá? Ele é da Wilton. Ah, esse é maravilhoso, Simone. Obrigada. Oi, Sônia. Um beijo pra Belém. E aí, gente, ó, eu vou fazer, depois eu viro pra vocês, tá? Aqui, se você quiser usar o bico chuveirinho, também dá super certo, tá? Gente, segue a página do Congresso aí, tem várias aulas, várias dicas, tá? Tá recheado de coisas boas, de dicas valiosas, tá, gente? Ó. Obrigada, Mari. Se vocês for usar o bico chuveirinho, gente, usa o 233, tá? Que é o menor. Calma aí, tá, gente? Eu não acabei ainda. Compartilha, pessoal. Compartilha a live. Não esqueça não, Michele. Eu vou deixar a receita, sim. Vocês vão amar. Gente, aqui tá muito calor. Olha, pessoal. Obrigada, obrigada, Alessandra. Calma aí, tá, gente? Ainda não acabou. Vocês limpam sempre o prato. A apresentação, gente, é muito importante, viu? Oi, Sueli. Oi, Suzete, é Natal. Oi, Anne. Tá embaçada a imagem? Gente, aqui embaixo, tá? Eu vou fazer o bico pitanga, tá? Só vou pitangar aqui embaixo. E a gente vai fazer o acabamento, tá? Oi, Renato. Oi, Mara. Gente, lembre-se que é no simples que Deus nos capacita, tá? Aqui, ó, se vocês quiserem colocar confeito, tá? Vocês podem colocar. Eu não vou colocar, tá?
Que o mais é menos. Então, oi Leide, tudo bem, Leide? Oi, Edileuza. Aqui, gente, em cima, eu vou estar usando um topper, tá? Do Papai Noel. Eu vou virar para mim centralizar, tá? Ele fica meio tortinho. E agora eu vou usar açúcar gelado, tá? Oi, Edina. Obrigada. Oi, Raquel. Aqui, gente, eu vou usar açúcar gelado, tá? Com a ajuda de uma peneira. Aí vocês vão peneirando aqui pra dar o efeito de neve, tá, gente? Só serve açúcar gelado, tá? Vou virar aqui pra mim colocar nas. Pode deixar cair no prato também, tá, pessoal? Oi, Débora. Obrigada, Débora. É o efeito neve, tá? Dá pra vocês verem? Oi, Edileuza. Obrigada, Simone. Viu, gente? Super simples, rapidinho, tá? Ó. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Quero agradecer a Aline pela oportunidade. Eu costumo falar, gente, que a Aline é um anjo de luz em nossas vidas. Na minha, né? Eu acredito que na vida de várias pessoas também. Porque ela, com esse congresso, ela abriu várias portas pra gente. E eu só tenho que agradecer. A minha palavra hoje resume em gratidão. Peço a Deus que abençoe ela cada dia. E que dê força a ela, né? Porque não é fácil você morar fora, do outro lado do mundo praticamente. E preocupar com as pessoas, assim, né? Igual ela. E aí tem a ajuda da Simone Clemente também, que é uma fofa. Obrigada, galerinha. Amém. Deus abençoe a todos nós. Então, gente, é isso. Eu quero agradecer. E espero participar de outros congressos também. Ô, João, tudo bem, João? E é isso. Siga, não esqueça de seguir a Miguelita Artes. Siga aí a parte do congresso. Me siga lá no Instagram, na ID Cakes. Tem o meu canal no YouTube que eu tô começando agora. Vão lá, se inscrevam. Obrigada, Leide. Oi, Maria. Obrigada. E é isso, gente. Vim mostrar um pouco do que eu sei, que eu não sei tudo, né? E espero que vocês gostem. Vou deixar a receita, tá bom? Eu amei, gente. Super simples. Obrigada. Obrigada, Elaine. Tá? Eu que agradeço todos vocês pela presença, tá? De estar aí comigo. E é isso. Muito, muito grata. Que Deus abençoe todos vocês. Que vem aí o final de semana, tá? Fiquem todos na paz, tá bom, pessoal? Obrigada de coração, tá bom?
Obrigada, gente. Obrigada. Ah, quer tirar print? Tira o print. Eu vou postar a foto, tá? Eu vou mandar a foto. Obrigada, Cleusa. Aline, um beijo. Fiquem todos com Deus, tá? Obrigada, obrigada de coração, Aline, Miguelita. Obrigada, Selma. Gente, foi muito rápida a live, tá? Fiquem todos com Deus.